pas. On aura un chien, Ario. Non. Et un chat. Et você... Tu começou a arrumar suas coisas? Je veux pas aller dans ton pays de merde. Não fala assim. C'est pas là-bas qu'on tue et qu'on torture? Bon alors, Rana, est-ce que tu nous amènes ici exactement? On va sur la tombe de ton papa? Il est pas ici. Il est mort au Brésil, mon père. Faz tempo que vocês voltaram? 2 meses, 3 semanas e 1 dia. Tu não pareces lá muito adaptada. Eu não disse que eu tava. Mãe, como você pode ter certeza que ele morreu se você nem viu? Por favor, Joana. Mamãe, réponds cette fois-ci. Você sabe muito bem o que quer dizer desaparecido político. Não, je sais pas. Pour moi, c'est ces types qui vont acheter un paquet de clopes au coin de la rue et qui reviennent jamais. C'est ça qu'il a fait? Existirmos, a que será que se destina? Pois quando tu me deste a rosa pequenina. Seu pai é que detestava tudo isso aqui. Ele me falou que pessoalmente ele preferia o Tarzan a Jesus Cristo. Se nos ilumina, um pouco turva se a. Como é que a gente tem certeza que ele morreu? Apenas a matéria, a vida era tão fina. E éramos olharmos intacta retina. E toi, ton papai, ton grandi, on oublie les choses.